pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, um vlog quase ao vivo pra vocês. Resolvi gravar um pouquinho da minha manhã de segunda-feira. No domingo à noite eu já faço bastante coisa pra adiantar, né, o meu início da semana. Então a casa já amanhece mais organizada, mas sempre tem alguma coisa pra fazer, pra dar uma limpeza mais pesada, né? E agora eu tô na cozinha, são 10, não são nem 10 horas ainda. O André tá aqui comigo e ele acordou pedindo pra fazer um bolo pro pai dele. Não entendi muito porque que pediu um bolo pro pai dele, não, mas eu logo comprei a ideia e a gente veio aqui pra cozinha, ó, e vamos fazer um bolo de cenoura, super fácil. Ainda vou me animar a colocar uma caldinha de chocolate pra semana começar mais animada. Então vamos lá que o André hoje que vai ensinar a receita pra gente. Filho, hoje nós vamos fazer um bolo de quê? De que é isso aqui? Cenoura. De cenoura. Então o que que a gente tem aqui, ó? Farinha. Cozinha. Açúcar. E fermento. Ô, gente, já tem a receita desse bolo aqui no canal, tá? Eu vou deixar aqui no box de informações. Mas é muito simples. Aqui tem farinha, açúcar e fermento. Eu vou deixar as medidas aqui na tela, mas se vocês virem o vídeo, vai facilitar. Aqui eu tenho duas cenouras médias raladas. Temos 4 ovos, vamos quebrar aqui no potinho. E aqui no liquidificador eu já tenho 100 ml de óleo. E é só isso, uma forma aqui, ó, untada e enfarinhada. O forno já tá pré-aquecido. E a criança, gente, não para de comer farinha com açúcar. E aí, ó, ali tem uma baguncinha que sobrou da noite de ontem. Louça pra guardar. Fiquem aqui comigo nesse vlog. Já dá um like pra essa fofura. Ai, gente, é brincadeira, porque eu quase nunca mostro o André aqui. Eu até recebi muitos comentários no último, acho que o último ou penúltimo vlog, onde ele falou que ele gosta das verduras e dos legumes. Mas é, eu preservo bastante mesmo a imagem dele. Só quando eu acho muito conveniente, é, que eu não vejo muita maldade, então eu coloco ele nos vídeos. Mas por aqui é, tem outros interesses, né? O meu canal fala um pouquinho de tudo, mas não é totalmente focado na minha família. Então eu gosto bastante, preservo meu marido, preservo os meus familiares e principalmente o meu filho. Então, gente, eu quebro ovo um a um, assim no potinho, ó, pra não correr o risco de estar estragado, e coloco no liquidificador. Gente, o André vai comer essa bacia de farinha. Olha aqui os dedos. Deixa a mamãe... Mostra os dedos. Pura farinha na mão. Tá gostoso? Sim. Tá? Colocou os ovos, pessoal. A mamãe já colocou os ovos, não foi? E agora a gente vai colocar... A cenoura. Tá por aqui. Isso aí. Opa, esparramou, pessoal. Deixa que eu pego aí, mãe. Isso. A criança não gosta de barulho, mas adora cozinhar, gente. Olha só, tá comendo farinha sem parar. Oh, meu Deus. E aí agora, gente, nós vamos bater os ovos, o óleo e a cenoura. Gente, olha que maravilha de massa, super aerada, por isso que é importante peneirar a farinha, mas ficou maravilhosa essa massa hoje. E a gente vai marmorizar ela com chocolate em pó. Coloquei aqui um pouco de chocolate em pó na massa, separa aí um pouquinho de massa, e aí a gente mistura bem. E a hora de colocar a massa lá na forma que a gente vai juntar com essa parte aqui de chocolate. Vejam só. Eu vou brincando com a massa aqui, ó. E esse processo tem que ser um pouco rápido, tá, gente? Porque a massa já tá com fermento, então ela já começou a agir aqui. O forno vai estar bem quentinho pra receber ela. Isso tudo é muito importante. Quem não sabe, eu sou confeiteira de profissão.
umas lembrancinhas, umas utilidades que a gente lembra uma da outra, né? E ela me deu isso daqui, ó. Cake taster. É um palito pra você testar se o bolo tá pronto. Eu já tirei o meu aqui do forno, já vi que tá assado, porque até passou um pouquinho. E aí eu ainda não desliguei o forno, vou testar aqui. Se eu ver que às vezes aqui em cima ainda tá um pouco molinho, o palito sai sujo. E aí eu vou testar aqui e mostro pra vocês. Achei super interessante. Porque a gente tá sempre pegando um palito de dente, né? Alguma coisa do tipo, pra ver se o bolo tá pronto. Então esse daqui já te economiza e é bonitinho. Gente, vocês ignorem aí a sujeira no fogão, porque eu ainda vou fazer almoço depois que eu vou limpar. Vamos testar aqui se funciona. A pontinha dele, gente, é achatada. Não é como o resto aqui do cabinho, sabe? Então a gente vem aqui, ó, num lugarzinho. Ó, saiu limpinho. Eu vou testando sempre assim em todos os lugares pra ver se tá ok. Prontinho. Vamos começar a fazer a calda de chocolate? Eu tenho aqui a manteiga extra sem sal. Pra fazer brigadeiro, eu sempre uso essa daqui. E eu sempre tenho dela em casa, porque se o meu marido vai comer manteiga, tem que ser essa daqui, gente. Manteiga de verdade. Eu não gosto de margarina. Aqui na minha casa, na verdade, eu compro raríssimas vezes. Só quando uma receita bem baratinha, bem fácil, que a margarina não faça diferença. Tirando isso, é sempre manteiga de verdade. E aí tenho aqui leite condensado e achocolatado, esse aqui é achocolatado mesmo. O leite condensado, gente, eu vou usar só metade da caixinha, porque eu quero fazer hoje à noite uma sobremesa. Vai sair um vídeo aqui no canal, vocês vão ver o que, que eu vou fazer com o restante dessa caixinha de leite condensado. Eu vou usar, já separei aqui, ó, tem mais ou menos uma colher de sopa de manteiga, uma colher de sopa de achocolatado bem cheia e a metade da caixinha de leite condensado. Levo tudo no fogo e espero dar uma engrossadinha. Se eu sentir necessidade, eu coloco creme de leite, mas aí eu aviso aqui pra vocês. Perfeito, no ponto de enrolar, para rechear bolo. Então, confere aqui a playlist de receitinhas, que tem muita coisa legal. Tô aqui confeitando o bolo, gente, e casa de ferreiro, espeto de pau. Eu já tenho um tempo também que eu não trabalho com confeitaria. Eu não tenho um saquinho de confeitar aqui, porque eu queria fazer a caldinha escorrendo. Aí achei melhor fazer assim mesmo, até porque o brigadeiro ficou bem concentrado. Mas olha só como tá lindo, a calda ficou super brilhante. Aí eu vou fazer aqui uma brincadeira, talvez eu jogue um granulado por cima, vamos ver como vai ficar. E o bolo ficou pronto, já coloquei aqui na boleira, vou deixar esfriar um minutinho antes de fechar. Sempre que essa boleira aparece aqui no canal, eu recebo alguns comentários. Foi eu que fiz, gente, eu comprei um cesto nesse formato, ó, mais cônico, né? Olha só como que é o formato dele. E aqui, ó, onde vocês estão vendo o sisal... era mais aberto, sabe? Era um buraco e eu não queria que ficasse assim. Então eu passei todo um cordão de sisal aqui, passei aqui em cima, mas esse aqui eu ainda vou trocar pelo mesmo daqui de baixo, são diferentes, pra ficar mais bem acabado. Mas ela é muito linda, coloquei como puxador um pássaro de madeira e combina super bem também com essa base, né? Que eu uso aqui, ó. Que é uma tábua redonda. E olha só como é que fica lindo. Ai, gente, eu fiquei apaixonada. Gente, o André sentiu o cheiro do bolo e já perguntou se estava pronto. Eu acho que ele esqueceu e agora com o cheiro ele lembrou. Tadinho, não vou fazer ele esperar o pai dele, né? Vou deixar ele comer só um pedacinho, porque agora, ó, já são 11h30. Eu já comecei a fazer o almoço, mas... vou esperar dar meio-dia pra dar ele. Vou dar um pedacinho bem pequenininho só pra não passar vontade. E foi ele que pediu pra fazer, então não justifica, né? Fazer essa crueldade com a criança.
E vou aproveitar, vou cortar a fatia assim, ó, gente, quer ver? Bem finiquinha. E aí eu divido com ele, dou metade e como metade, também não passo vontade. Vejam só a maravilha do marmorizado desse bolo, gente, ficou perfeito. A hora que eu cortar uma fatia maior, eu mostro do lado de dentro do bolo pra vocês, mas ficou sensacional. Eu quero fazer um vídeo só sobre misturinhas que eu gosto de fazer aqui na minha casa. Aí aqui fica o porta detergente com a buchinha, aqui é álcool 70% e o rodinho de pia, que é indispensável, gente. Eu seco a pia o dia todo, o tempo inteiro. Eu adoro a pia bem enxuta. Aqui dentro eu não costumo secar, não. Eu só puxo e deixo bem limpinho. Mas ao redor da pia, assim que eu guardo tudo, eu venho e enxugo tudinho. Nossa, pia molhada é um aspecto ruim, né? Vocês já viram aí a pia organizadinha, né? Mas eu quero dar uma super dica para quem ainda não aderiu. Gente, isso daqui é a melhor invenção para dona de casa. Esse suporte aqui para organizar o detergente e a buchinha. Se você ainda não tem, tem DIY aqui no YouTube que você pode fazer o seu. Eu acabei investindo porque realmente gostei muito. Esse aqui já é o segundo que eu tenho. Me conta aqui nos comentários. Eu sei que várias de vocês já têm, mas aqui na minha casa não fico sem mais. É muito prático. E uma outra dica, gente, eu ando colocando vinagre no meu detergente. Eu tiro aqui, né, a tampinha, reponho. Aí eu olho mais ou menos a metade e a outra metade eu coloco de vinagre. A minha mãe disse que pode também colocar limão espremido. Além de dar um cheirinho gostoso, né, potencializa também o seu detergente. Agora eu vou pegar o vinagre que tá lá na geladeira. E aí do tanto de detergente que eu coloquei, eu coloco mais uns 2 dedos de vinagre. Aí é legal dar uma misturada e tá prontinho, ó. Mistura aqui mesmo. Geralmente, pessoal, antes de fazer qualquer receita, eu limpo a bancada da cozinha, não deixo louça para lavar. Mas como hoje o André acordou com essa ideia e já tinha louça aqui na pia, eu logo embalei na ideia dele e agora é que eu vou organizar. E eu também não ligo muito pra isso não, gente. Olha só a felicidade da criança quando tá aqui na cozinha comigo. Vocês não imaginam. Então eu sempre procuro trazer ele pra cá. Como eu falei nos outros vídeos, eu acho que isso ajudou demais na alimentação dele. Então agora, ó, tem toda essa louça aqui me esperando pra guardar, mas pelo menos não é pra lavar, né? Gente, vocês viram que eu comprei essa escovinha, né? Essa feiticeira que a gente chama, pra tirar farelo. E eu passei ela aqui agora, gostei muito. E eu já tinha essa daqui, ó, mas ela já tá bem velhinha. A rodinha dela já tá bem desgastada. E aí eu achei essa daqui porque é muito bom. Se vocês encontrarem aí, tiver a oportunidade de comprar, essa daqui eu tenho desde que me casei. E aí, vou guardar agora o restinho da louça.
para trás da casa, mais perto da cozinha, e olha como que ela desenvolveu. Meu marido colocou caixotes, olha só como ficou lindinho. Não tá nada pronto ainda, gente, vai vir uma novidade muito legal por aqui. Se inscreve aqui no canal para não perder as mudanças que vão acontecer aqui na minha casa, mas essa hortinha foi só o começo das novas mudanças aqui no quintal. Vocês estão vendo ali a minha sombra, às vezes está atrapalhando. Mas aqui, ó, ele colocou um caixote embaixo, plantou todo o meu tomilho nele e assim ele fez uma represa, porque ali em cima, onde está esse vaso, esse matinho, nós vamos colocar outras hortaliças. Aqui, ó, também no mesmo esquema do caixote, só que aqui o meu orégano já tomou conta, não dá pra ver direito, olha só. Então tá tão cheiroso, gente, o orégano tá enorme, forrou também já o caixote. A cebolinha tá do lado de cá, tá um pouco judiada, porque choveu muito, né, então teve pouco sol. Cebolinha gosta de bastante sol e a hortelã tá fora do comum, gente. Como eu tenho aqui em cima, ó, essa planta, vejam só. Eu tenho essa planta aqui, ela cai muita dessa folha, ó. Eu tô sempre limpando aqui, ó. Sempre limpando. Então cai muito cisquinho aqui embaixo, ó. Só que, olha como que a minha... Olha só. Eu tô sempre limpando por aqui. Olha como é que a minha hortelã... Ih, minha filha! Ih, minha florinha! Ah, meu Deus! Princesa! Flora e fauna. Gente, nem parece que são irmãs. Uma água com gás. Essa daqui é saborizada. Eu gosto mais da sem sabor. Mas de vez em quando, pra variar, eu compro dessa. E aí peguei lá na horta a hortelã. E eu dou uma amassadinha nela assim, ó. E coloco na água. Fica delícia, gente, pra esse calor. Saúde. A máquina de roupa que eu já tiro aqui, gente. Hoje agora eu terminei de lavar a roupa de cama. Lá no varal já tem as toalhas que eu vou recolher. E aqui, ó, já tem mais roupa pra lavar. Olha lá no varal. Já tá cheio e eu já recolhi duas vezes. Já coloquei aqui o sabão líquido amaciante. Vou levar essas aqui lá pro varal. E bora pra mais uma máquina de roupa. Já guardei toda a roupa, agora só ficou, ó, as toalhas de banho e essa minha colcha aqui de cama. E é tão bom, gente, quando a gente tira do varal e logo guarda, né? Gente, tô aqui na minha sala, quero fazer uma mudança e vou aproveitar que tô em vlog, né? E vou mostrar pra vocês. Eu vou passar a minha jarra com as taças novas pra essa bandeja, acho que vai combinar aqui com esse cantinho. E quero colocar esse arranjo verde aqui, ó, que tava lá no meu quarto, no lugar de um arranjo que eu tenho aqui, que eu mesmo fiz. Olha como ele é lindo. Ele tem galhos enormes, esse arranjo é muito grande, gente, olha só. E eu coloquei também algumas plaquinhas de cerâmica, mas já tirei algumas também pra não cair. E olha só, eu quero colocar ele aqui nesse canto, ó, pra fazer par, né, com a minha ráfia que tem de lá. E como ele é bem alto, vai fazer quase que o mesmo efeito. Aqui eu já tirei as peças que eu não vou mais usar na bandeja. E aqui, gente, eu tô separando umas peças pro vídeo que eu vou gravar hoje à noite. Quem aí arrisca qual vai ser o tema do próximo vídeo? Então deixa eu terminar essa organização aqui. Também tenho que, ó, ajeitar o sofá que tá todo bagunçado. E eu volto pra mostrar pra vocês como ficou a diferença aqui. Tirar o pó por aqui, então eu vejo se me inspira um pouco mais, mas por enquanto, ó, ficou assim, gente, coloquei a composição que tava do lado de cá,
dentro da bandeja. Vamos ver se eu vou me adaptar ou se eu vou querer mudar alguma coisa. Vejam que incrível essa orquídea, gente. Está aqui em casa há mais de 70 dias, vocês acreditam? Quem acompanha aqui o canal há mais tempo tem visto. Bom, pessoal, eu gostei bastante da folhagem ali no canto. Depois eu afasto para vocês verem como ficou legal com a ráfia do outro lado. Mas a composição aqui dos objetos nos caixotes eu não tô gostando. Mas eu vou esperar vir a inspiração, como eu sempre faço, para poder mexer. Vai ser a mesma coisa lá no bar, agora que eu tirei as taças e a jarra, né? Então lá agora está sem nada. Eu estou esperando vir a inspiração e com certeza eu divido com vocês. E eu vou ficando por aqui, gente. O marido já tá chegando. Como eu falei, eu vou gravar um vídeo muito especial. Então eu espero que vocês tenham gostado, estejam gostando dos vlogs aqui no canal, porque eu tô adorando dividir um pouquinho mais do meu dia com vocês. Um super beijo e até nosso próximo vídeo!